Olá, seja muito bem-vindo ao Estratégia em Games. Acredito que esteja em busca de um jogo que despertará em você aquela prazerosa sensação de novidade, ou até mesmo para simplesmente satisfazer a sua curiosidade. Seja qual for o seu motivo, fique comigo, inscreva-se no canal e clique no sininho para receber notificações de vídeos como esse, além, é claro, de gameplays de jogos de estratégia. Então vamos para a nossa lista, que preparei em uma ordem cronológica, ou algo bem próximo disso, iniciando na pré-história, passando pela Idade Média, contemporâneo e o fictício, até um futuro muito, muito distante. Então vamos lá! Começamos com Dawn of Man, um jogo que se passa entre o período paleolítico ou era da pedra lascada para os íntimos e chega até a idade dos metais, cobrindo mais de 10 mil anos da história humana. Seu objetivo é sobreviver, expandir e evoluir, enfrentando todos os desafios da natureza e desafios humanos. Dentre as atividades que podem ser designadas para os seus homens das cavernas, ou melhor dizendo, homens das cabanas, estão caça e pesca, plantio, construção de casas, muros e armas e vários outros recursos. Há também uma árvore de pesquisa onde você precisa tomar decisões inteligentes que podem separá-lo ou juntá-lo ao sucesso da sua nova civilização. Este game será coberto aqui no canal muito em breve. Foundation é um simulador de construção de cidades medievais onde o seu foco principal é o desenvolvimento orgânico, com construção de monumentos e gerenciamento de recursos. Buscando redefinir o gênero de construção de cidades, Foundation enfatiza os aspectos orgânicos das cidades antigas, otimizado para comportar as milhares de peças necessárias para a construção de uma imensa civilização. O game fornece ferramentas robustas de construção que permite a você dar asas à imaginação, criando monumentos únicos para serem integrados às suas cidades. Com a arquitetura medieval e o urbanismo como base do seu design, a visão de Foundation permite com que você reinvente as cidades daquele período como desejar, ou até mesmo reproduzir as construções originais daquela época. Foundation se apoia na originalidade e liberdade de construção de edificações únicas. O game será coberto no canal muito em breve, então se inscreva e acompanhe! Ostrive pode lhe trazer aquela sensação de déjà vu caso você já conheça Banished. Porém, podemos dizer que é uma bela evolução daquele jogo, embora não estejam diretamente relacionados. O game remove quaisquer restrições de posicionamento, onde o principal objetivo dos desenvolvedores foi proporcionar uma experiência única. Observe suas edificações sendo construídas, madeira por madeira, tijolo por tijolo, das fundações aos telhados. Gerencie seus recursos com cuidado e equilíbrio, pois você não vai querer estocar argila enquanto seu povo morre de fome. Ostrive será coberto muito em breve no canal. Acompanhe! Seja muito bem-vindo ao início da Era Industrial. Em ano 1800, você assume o controle de sua própria sorte à medida que navega pelo cenário tecnológico em rápida evolução e pela maliciosa arena política do século XIX em sua busca para construir o império das cidades poluídas da Europa até as exuberantes selvas das Américas. Ano 1800 combina a coleta de recursos com cadeias de produção complexas com uma jogabilidade inovadora. Inclui também grandes navegações e batalhas pela conquista de novos territórios, onde você pode deixar sua marca em um momento crucial da história da humanidade. O game conta com alguns DLCs que elevam sua experiência significativamente, como Season Pass 1, onde temos A Passagem, um DLC que permite a exploração do Ártico, e o Season Pass 2, onde poderemos explorar o continente africano.
Ano 1800 também é um jogo que você encontra gameplays aqui no canal. Confira! Frostpunk é um jogo de construção de cidades focado na sobrevivência, onde o calor é o personagem principal e absolutamente necessário para a vida. Os habitantes desenvolveram uma tecnologia a vapor para sobreviverem em uma era do gelo, que dizimou grande parte da população mundial. Sua tarefa é construir a última cidade na Terra em torno de um gerador de calor a vapor, em um cenário steampunk que se passa em um universo alternativo, para garantir com que os meios necessários para a sobrevivência dos habitantes sejam o suficiente ao mesmo tempo em que você deve tomar decisões cruciais que constantemente entram em conflitos morais que terão grande impacto no seu gameplay. Ainda que a administração da sociedade e de seus habitantes ocupe a maior parte do tempo do governante, explorar o mundo externo para entender a sua história e seu estado atual é uma necessidade inevitável para trazer sobreviventes e recursos essenciais enquanto você se prepara para o congelamento absoluto. Frostpunk também é coberto aqui no canal com alguns gameplays, vale a pena conferir. Flotsam já chama a atenção logo de início pelo seu estilo cartunesco que remete a uma cena lúdica. Porém, não se engane, Flotsam é um jogo de sobrevivência que não perdoa erros crassos ou, a depender do nível de dificuldade, punirá também pequenos deslizes. Cuide dos seus náufragos enquanto eles tentam sobreviver em um mundo oceânico cruel, no qual tudo tentará devorar você ou levar a cidade para o fundo do mar. Embora cercado de muita água salgada, você precisará de água doce, frutos do mar e sucata para garantir com que seus náufragos tirem o melhor proveito possível dessa ruína molhada. Felizmente, o ambiente inundado oferece relíquias do mundo antigo de todos os tipos para reciclar. Seus náufragos podem transformar lixo, madeira flutuante e restos em barcos e construções. Eles também podem colher água da chuva, caçar criaturas e recolher sucata do leito do oceano. Me parece um jogo muito divertido e desafiador. Construa cidades flutuantes imensas nesse mundo cartunesco e bem original. Partindo da mesma linha de Flotsam, Buoyancy, esse nome difícil de escrever, é um jogo que se leva mais a sério, pelo menos em sua identidade visual, embora não possua gráficos de última geração, mesmo porque foi desenvolvido por uma empresa indie chamada convenientemente de Devs in a Boat. Em Buoyancy, você também constrói uma cidade flutuante no meio do oceano e luta por recursos e contra piratas furiosos, que manterão sua comunidade em um estado constante de alerta. Você pode até mover sua cidade flutuante por aí, procurando recursos e outros náufragos para aumentar sua capacidade produtiva e crescer ainda mais rápido. Buoyancy definitivamente está na lista de séries de gameplays do canal para um futuro breve. Embora ainda não tenha jogado o game, já recomendo pelo que vi até agora e também pela opinião da comunidade. Vale a pena conferir. Sabe aquele jogo que eu tenho certeza que você já conhece, pelo menos de nome, ou talvez por confundir com o famoso SimCity, se você é da velha guarda como eu? Esse é Cities Skylines, um jogo que está por aí desde 2015, mas que por ter novos lançamentos de DLCs todos os anos, e talvez também por ser o mais jogado game de construção de cidades contemporâneas já lançado, é figurinha repetida em inúmeros vídeos de recomendações como esse. E por essas razões, este game não poderia deixar de estar na nossa lista como um dos melhores city building já feitos. Temos alguns gameplays e dicas sobre esse jogo aqui no canal, portanto, se ainda não conhece Cities Skylines, confira imediatamente. Essa é uma dica valiosa e eu tenho certeza de que você não vai se arrepender. Da nossa lista de city building games, They Are Billions é um jogo de estratégia sobre a fundação e administração de colônias no ano de 2160. Após o apocalipse zumbi ter quase destruído a raça humana por completo, restam somente alguns milhares de pessoas, as quais devem lutar pela sobrevivência. Bilhões de infectados caminham pelo mundo, formando hordas que destroem tudo por onde passam.
Nesse game, você constrói colônias fortificadas para sobreviver em territórios infectados e usa seu exército imperial para eliminar a ameaça zumbi em um mix de The Walking Dead e A Passagem, de Justin Cronin. O jogo possui uma vasta árvore tecnológica e uma história bem envolvente. Descubra como começou o apocalipse, proteja sua sociedade e parta para a ofensiva. They Are Billions é mais um game que definitivamente será coberto pelo canal e possivelmente o que exige menos do seu hardware de toda a lista nesse vídeo. Em 2021, um grupo terrorista destruiu usinas nucleares ao redor do planeta e acabou com o mundo como conhecíamos. Os que conseguiram escapar se refugiaram em estruturas subterrâneas conhecidas como end zones. 150 anos depois, a humanidade decidiu retornar à superfície, agora sob seu comando. Em um ambiente extremamente hostil, cercado de radioatividade, chuvas ácidas, mudanças climáticas extremas, provocando secas e outros desastres, você terá que colocar à prova todas as suas habilidades para sobreviver e prosperar. Endzone segue a linha de Survival City Builders, funcionando como um mix entre Ostrive e Frostpunk, onde você constrói sua cidade, coleta e gerencia recursos, enquanto tenta sobreviver em um mundo repleto de ameaças e escassez de recursos. Endzone também estará aqui no canal muito em breve. Confira comigo no replay. Surviving Mars é um game de construção de cidades que se passa em um ambiente hostil à vida humana, o planeta Marte. O jogo pega carona no hype da colonização do planeta vermelho, assunto cada vez mais frequente entre curiosos, cientistas e homens de negócio, como Elon Musk com sua SpaceX e Richard Branson com a Virgin Galactic. Surviving Mars, como o próprio nome já diz, o desafia a colonizar, sobreviver e prosperar no planeta inóspito mais almejado da atualidade. Como todo bom survival city building, você deve escolher com inteligência os recursos que serão transportados em suas naves, além de selecionar o terreno mais propício para erguer a cidade que receberá habitantes humanos. O jogo se inicia com drones e outros robôs e termina com uma sociedade humana buscando a perpetuação da espécie. Eu não sei exatamente quando se passou Surviving Mars, o nosso jogo anterior, mas pelo que parece, suponho que tenha sido antes do ano 2205, predecessor de ano 1800 na ordem do lançamento, embora se passe em um futuro muito, muito distante. A série Anno parte da premissa de exploração, coleta e produção de recursos em cadeias complexas de suprimento, e Anno 2205 não foge à regra. No game, você controla sua empresa em crescimento em vários locais na Terra e na Lua, simultaneamente. Se você ainda não conhece a série Anno, tenho certeza de que não irá se desapontar, independente da sua escolha. Caso seja um jogador mais conservador e ligado a eventos históricos, recomendo o Anno 1800, apresentado também neste vídeo. Caso também viva no mundo da Lua, assim como eu, esse jogo é uma excelente pedida. E aí, gostou do vídeo? Comenta aí embaixo se você acha que deixei algum City Builder digno de nota para trás. Espero que tenha ajudado na sua busca pelos próximos games de construção de cidades da sua lista de desejos ou, melhor ainda, espero que tenha ajudado você a escolher e adquirir sua próxima obra de arte da estratégia. Sendo esse o caso, ou se ao menos gostou do vídeo, inscreva-se no canal e clique no sininho para novas notificações de vídeos como esse, além de gameplays e jogos do gênero. O universo dos jogos de estratégia é bem amplo e o objetivo do canal é trazer para você o que há de bom e de melhor. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo.